Finalmente chegou o grande dia do concerto que ele tanto desejou que acontecesse. Eu queria agradecer inicialmente esse convite da Mozart Cristal e dizer que é muito bom saber que existem empresários na cidade que têm essa preocupação com a cultura também. Porque, afinal de contas, a Mozart Cristal também cria obras de arte. Então, nós estamos aqui trazendo obras de arte para vocês. Agora, com esse espírito natalino, um repertório natalino, e queria agradecer esse belíssimo coro, essas 8 pessoas que estão aqui, que aceitaram esse convite, aceitaram novamente esse desafio, muitos amigos aqui, inclusive ex-coralistas, que agora não estão aqui, mas quem sabe estarão de novo, né? E também ao Maicon e ao quarteto, e ao Juliano e ao Marcelo, que estão aqui conosco. Thank you.
Música.